in my place. With lies I couldn't have changed, I was lost, oh yeah. I was lost and I was lost. Cross lines I couldn't have crossed, I was lost, oh yeah. É nesse clima romântico que a gente dá início ao Sábado Maior de hoje, com a sua companhia, na companhia também dos meninos da Contínuo. Bem-vindos, boa tarde a todos. Boa tarde. E na companhia também, sabe de quem, gente? Ali atrás, olha ali. Nosso querido Mariano Marques, sempre, sempre com a gente. A gente é muito fã de você, viu, Mariano? Tá todo mundo aqui na TV Antena 10 com o coração que é pura ansiedade, esperando pelo seu retorno, sempre, com todo o amor que você sempre distribui pra gente, distribui pro seu público também, que tá aqui com a gente nesse Sábado Maior pela tela da TV Antena 10. E o programa de hoje tá tão bom, gente, tão bom. A gente vai falar de moda, vai falar sobre saúde, falar também sobre um desenhista autodidata que você não vai querer perder. Também tem muita coisa, tem música que nem eu falei já com os meninos aqui, que vão tocar muito pop, muito rock, um pouquinho de blues. Mas agora eu quero chamar você que está em casa a fazer uma reflexão. Você precisa mesmo de tudo que você compra? Móveis, roupas. Será mesmo que a gente precisa, nesse mundo que está aí tão repleto, a gente vê tanto lixo espalhado, acaba comprando coisa, deixando no armário? Quero convidar você para assistir a essa matéria, uma matéria que vai falar sobre minimalismo, que é muito mais do que uma palavra da moda. Pode ser, sim, um estilo de vida. Assista. Minimalismo. Princípio de reduzir ao mínimo o emprego de elementos ou recursos, ou seja, livrar-se dos excessos. O minimalismo, ele é um conceito que a gente
teve que adotar entre os anos 60 e 70, juntando a cultura universal global entre o Oriente e o Ocidente, que na atualidade nós vamos estender esse conceito do minimal, do menos é mais, dentro de uma nova ordem global que seria pensar sustentabilidade, a questão do ecossistema, as relações sociais de consumo, tudo isso pensado para a formação do ser humano dentro dos seus projetos criativos, inventivos, como é o caso do desenvolvimento de produto no campo da moda. Em uma era de consumo exagerado e desenfreado, é importante refletir e debater a respeito do que se consome e por que se consome. Mas, afinal, quais atitudes podemos aderir ao nosso dia a dia? A gente precisa entender e evitar esse consumo exacerbado, pensando no meio ambiente, pensando na produção como um todo, pensando no desgaste que tem em relação às texturizações, às estamparias, que de uma certa forma prejudicam imensamente o meio ambiente, tem uma mão de obra muito desgastada, muito mal remunerada. Então é muito importante que hoje nós comecemos a pensar nessa questão do reaproveitamento. Você já parou para pensar que pode consumir de forma mais consciente e assim contribuir com a produção? Eu acho que o primeiro caminho é estimulando a produção local, né? A gente percebe que as grandes indústrias, elas trabalham muito essa questão do fast fashion. E você diminuir a produção e dar valor ao que é produzido localmente é uma maneira muito bacana de se começar a valorizar, né, essa produção sustentável. A gente aprende a dar valor a matérias-primas que geralmente não são valorizadas, né? A gente pagou uma disciplina de design de detalhes e acessórios, em que nessa disciplina a gente pôde trabalhar com estofado que era descartado no meio ambiente. Então a gente reaproveitou esse material para criar alguns acessórios, bolsas, sapatos. Inclusive, esse projeto chegou a virar um negócio próprio de uma turma aqui dentro da nossa turma, que é o pessoal da Apareceu a Margarida, que transformou isso num negócio próprio e está ganhando dinheiro com isso, né? Eles estão criando bolsas personalizadas nesse modo slow fashion, que são super originais, com design super bacana e moderno, e estão ganhando dinheiro fazendo essa moda desacelerada. O minimalista abre mão de ideais ditos modernos para uma adequação ao gosto individual. No final do nosso curso, a gente faz um desfile final, e para esse desfile a gente precisa de investimento. E o dinheiro do investimento do nosso desfile vai vir através de um projeto chamado Brusinha Revoltada, que é a gente cria a modelagem, a estampa é desenhada à mão e pintada à mão pelos artistas da nossa turma e é feita a venda dessas camisas, desses produtos que possuem essa produção desacelerada, né? E essa originalidade. Então é uma forma super criativa, sustentável e barata de conseguir um retorno financeiro para a nossa formatura. O mundo não suporta o excedente pensado para atender a massa. Ela vem com o conceito da individualidade, dessa relação personalizada, onde esse menos é mais. Que tal planejar suas compras e avaliar os impactos de seu consumo? E quem sabe reutilizar produtos e contribuir assim com o futuro? É, gente, hein? Uma ótima reflexão a gente pensar nisso, no que o dinheiro não é capaz de comprar, como, por exemplo, a satisfação pessoal, a felicidade, o fato de estar ali consumindo alguma coisa próximo da sua comunidade. Eu estou nessa onda aí, viu? E quem também está sempre nessa onda, sempre esteve, aliás, é o nosso próximo entrevistado desse Sábado Maior, que é o Otávio Menezes, já está aqui com a gente. Me conta, você estava acompanhando aí a matéria, tudo está voltado
para isso, né? Para essa onda do minimalismo, de consumir produtos artesanais. E você, inclusive, está desenvolvendo aí várias coleções, desenvolveu 3 coleções recentemente com artesãs do Puti Velho, Parque Alvorada, Bioarte ali do centro, né? Conta para mim, eu falo demais. Posso dizer que sou pioneiro nesse processo de trabalho, né? Com a Redmade, o artesanato do Piauí, né? Vim pesquisando já há mais de 15 anos e fiz diversas coleções, até que para o mercado internacional já foi. Me explica o mote dessas duas coleções, as últimas que você fez, você desenvolveu junto com a Secretaria de Economia Solidária, né? Essas mexem, né, que eles desenvolvem projeto para dar mais visibilidade ao artesanato do Piauí. E eu venho fazendo essa intervenção com um grupo de artesãos. Nessa coleção eu usei o núcleo do Puti Velho, da Bioarte e das bordadeiras do Parque Alvorada. Pois é, agora eu já estou vendo, a gente tem uma modelo ali, eu estou louca para mostrar para as pessoas. Vem cá, a nossa modelo está aí com o Kafta, né? Refresca Teresina, que eu fui buscar inspiração no clima, né? Antigamente, o picolé Amazônia passava na minha casa, naquelas tardes quentes, e aí eu fui refletindo sobre esse trabalho, e eu sempre pensei numa moda mais autoral e mais buscando nosso clima. Peraí, eu gosto de ver pegando. Posso pegar? Pode pegar, é linho. Entendeu? Olha aqui, esse aqui é linho, né? Linho. Linho. E olha esse bordado. O sorvete, né? Que delicadeza. Que ponto é esse, hein? É sorvete em ponto cheio, né? Ficou sorvete bacana. Em ponto cheio. Lindo, a proposta lindo. É bem leve, bem autoral. Nossa, muito bonito. Por que você não escolheu o ponto cruz, como a gente costuma ver? Porque nós temos no Parque Alvorada a tradição do ponto cheio, né? O ponto cruz é mais de Buriti do Lopes, é outro núcleo de... E bordados. E para desenvolvimento dessas estampas, elas trabalhavam com que tipo de estampas antes e você chegou lá com essa nova proposta? Elas sempre faziam mais a camimesa, né? A inovação foi agora de colocar vestuário, a linha de vestuário. Além dessa estampa, o que a gente tem mais? É, picolé. É porque a coleção é muito intensa, né? A proposta de trazer poucos modelos é só mais o motivo do sorvete, né? Nossa, eu adorei. É muito bonito, as cores são muito bonitas. O tecido combinou porque ele casa, né? Deixa a estampa saltar, a estampa, né? Tem um porque essa peça não tem a banha aberta, que é um ponto muito importante e delicado e muito bonito. Eu gosto muito do trabalho de banha aberta. Você trouxe várias outras peças, né? Então a gente vai acompanhar mas aqui o foco ao longo foi da o picolé, o sorvete, né? E sempre as frutas regionais, como o cajá, como a ferola. E o caju, né, que é bem inserido no nosso contexto cultural. Além das roupas, você também desenvolveu com elas biojoias, né? Explica para mim como é que foi isso. É porque mas a minha ligação é mais com o vestuário, né? O acessório foi uma coisa meio nova, né? E a gente está vendo, inclusive, olha que coisa linda. Eu já vim nesse processo que está aparecendo no Puti Velho, né? Que eu fiz, elas usavam muito tons cru, né? Minha inovação é tentar colocar cores, né? Como é que você coloca cores? Através das sementes, é isso? Não, a pintura mesmo, né? Pintura manual, cada peça... Ali é tudo... É um trabalho muito complexo. Você tem que tanto criar como ver a visibilidade de produção, porque você não pode criar o que não pode produzir, né? E o processo de atendimento é delicado para chegar na cor, na tonalidade, para não ficar brilho. Qual é a tinta que você usa? É tinta orgânica também? É tinta orgânica também. É tudo ligado à sustentabilidade, né? A minha preocupação é essa preocupação social e de fazer coisa sustentável. E a aceitabilidade do público? É um sucesso a coleção. Elas viajam muito para feiras fora do Piauí e vendem muito bem. Inclusive, vocês já apresentaram essa coleção né, para o público todo. Foi um evento no Parque de Cidadania, né, para comemorar o Dia do Artesão. Foi uma exposição bem bacana. Como é que é o trabalho junto a essas artesãs? Eu sei que tem muita gente que é cabeça dura, você chega lá com outras ideias novas. Tem que vencer uma barreira, o né? O estilista é um visionário, né? Tem que inovar. Inovação é muito difícil, é complexo o processo, né? Principalmente porque elas estão acostumadas com um trabalho mais menos fashion, né? Eu sempre boto o contexto mais inserindo a cultura, inserindo mais a nossa identidade cultural. Bom, se elas trabalhavam com bordado e era mais tipo cama, roupa, mesa e banho, quem foi que desenhou as roupas, costurou? A ideia foi sua, né? E sim, também agregou costureiras nisso? Sim, agrega costureiras. São núcleos, né? A gente utiliza os núcleos todos. Costureira, bordadeira, né? Artesãos, bijoia, o puti... A gente está acompanhando aí mais uma das suas peças. É um vestido, por sinal, belíssimo. E também com esse bordado de
sorvete, cheio, né? Sorvete, né? Ponto cheio. É. Inclusive, você, apesar de ter pego uma inspiração da sua infância, muito local, né? É local. Tá na moda, né? Eu falei Amazonas, né? Na minha infância. Tá na moda, a gente vê muita estampa agora de. Estampas, de sorvete, sorvete, picolé, né? Só que aí, ó, você, foi o que você viu na nossa matéria. Ao invés de acompanhar, de comprar uma peça de uma estamparia, que às vezes paga muito pouco pela peça, não valoriza, que tal escolher uma peça que é feita aqui, feita pelas mãos das artesãs locais, que tem essa pitada de moda e esse quê de moda desse grande estilista piauiense que vem desenvolvendo coleções aí com esse quê de piauiensidade, né? Anos. Nossa identidade é importante, né? Porque todo estilista vai buscar inspiração na Europa. E eu fiz o inverso, fui buscar inspiração na nossa cultura, no Piauí, né? Que é, eu acho fantástico o nosso artesanato, nossa cultura. O Brasil pode um dia acontecer para o mundo, o Brasil é muito rico. Eu te acompanho pelas redes sociais. Você fez uma última coleção aí, que foi um arraso, venceu todas as barreiras, falando sobre o sertão de uma forma bastante diferente. Assim, é. Yes, temos uva no sertão, né? Yes, temos uva no sertão. Então você foi visitar esses parreirais. Eu fui visitar os parreirais no Marrecos, né? Povoado Marrecos, e fiquei encantado. Pô, no sertão uvas, eu fiquei impressionado, né? Porque eu nunca esperava ver uva no sertão, né? Aí veio a ideia da coleção, a proposta, e foi apresentei no Piauí Moda House, foi um sucesso, né? Até a crítica nacional, com Mesa Rodrigues, que foi uma coleção fantástica, um editor de moda internacional também elogiou a coleção. Foi bacana o resultado, né? Eu sei que tem muita gente agora assistindo ao Sábado Maior e pensando, eu quero esse estilista no meu grupo de produção. Aqui a gente chega em vários municípios do Piauí, mais de 200, né? Como fazer, hein, pra ter você, pra estar lá dando uma ideia, dirigindo uma coleção, dando uma palestra pras meninas? Pode ser, quem pode me procurar, eu tô disponível, né, no meu design. No meu... Vamos falar das suas redes sociais, seu Instagram, qual é? Instagram é Menezes Otávio, com S. Que Menezes Otávio. Eu sou tio da Sara, ela é com Z. Pois é, gente, ainda tem isso. Tio da Sara Menezes é diferente. Ele ainda é um tio que fica babando a campeã olímpica, né? E o Facebook é Otávio Menezes, né? E o telefone é 981-8573-3588. Eu também quero saber como faz pra gente comprar essas peças. Eu sei que você tá em casa, tá interessado. Gostou dessas biojoias? Gostou também desses vestidos do Capitã, todo bordadinho? Como é que faz pra adquirir? Putivelho é um núcleo super bacana pra todo mundo visitar. Todo mundo sabe onde é que é, né? Da Refresca Teresina, né? Bioarte, no Centro de Artesanado. E o Parque Alvorada tem o telefone. Os telefones, inclusive, passaram aí no vídeo, os telefones aí das artesãs, né? Então, Centro de Artesanato, Putivelho, Parque Alvorada, né? Tem um núcleo no Centro de Artesanato de comercialização, né? E é só procurar a dona Jasmina, que é a chefe da cooperativa, Rosário da Bioarte, e a Raimundinha, que é muito querida e conhecida no Putivelho. É muito fácil o Putivelho, Então, se eu fosse você, não perdia a oportunidade de estar conhecendo esses trabalhos de perto. Aproveita aí, acessa o Facebook, o Instagram do Otávio. Procura, porque o cara é famoso, é fácil de achar. Bate aquele papo, tem muitos estudantes de moda também acompanhando o nosso programa. Legal. Inclusive, a matéria que foi feita pela Andréia, nossa produtora e repórter, foi também com alunos do curso de moda da Universidade Federal, não foi, Andréia? Parabéns pela matéria. Obrigada também aos meninos aí da Universidade Federal que receberam a gente também, a professora também. E eu quero te agradecer. Não, obrigado por estar aqui, essa oportunidade de mostrar meu trabalho, né? Não, é sempre, é ótimo, é muito Espero bom conversar com você. Outras vezes. Não, sempre, convite voltar, já está feito. Convite já está feito. O espaço está aberto. Me apresentar aqui. E tem eu quero apresentar uma coleção especial para a Mariana, que eu vou fazer uma coleção de alta costura para ele, que um dia vai acontecer. Olha, a primeira mão aí, né? Entendeu? É uma promessa antiga que um dia vai ser cumprida, porque são etapas da vida da gente, são muitos trabalhos, a gente tem que fazer. Pois cumpra essa promessa, que o Mariano não esquece, viu? O Mariano é o máximo. Obrigada, Otávio. Feliz sábado pra você. Boa tarde.
Então eu quero falar para você que está assistindo aí o Sábado Maior, falar sobre um parceiro nosso que é muito importante aqui para a gente, que é a Uninova FAP. O Centro Universitário Uninova FAP foi recredenciado pelo MEC com nota máxima, nota 5, gente, garantindo o título de excelência em ensino, corpo docente, responsabilidade social, estrutura e acessibilidade pedagógica, arquitetônica, de comunicação e também digital. O Uninova FAP é o primeiro e único centro universitário a obter este reconhecimento. Gente, nota 5, nota máxima. Uninova FAP faz a diferença. Confira o VT. Sua carreira no centro de tudo. Pós-graduação Uninova FAP, o seu centro universitário. Vários cursos em diversas áreas de conhecimento: saúde, gestão, meio ambiente, alimentação, educação, direito, engenharia e marketing. Especializações voltadas para um mercado cada vez mais exigente. Para você evoluir na carreira profissional, pós-graduação Uninova FAP. Inscreva-se agora mesmo. Uninova FAP, o seu centro universitário. Um abraço aí para todo mundo que faz a Uninova FAP. Uninova FAP sempre um grande parceiro aqui da TV Antena 10 e do Sábado Maior. Agora a gente vai para um rápido intervalo, mas com música. Os meninos da Contínuo que estão aqui fazendo com a gente. Estavam assistindo ali, né? Vendo as peças, pensando aí no minimalismo. Vocês consomem muito? Conta para mim. Compra muito instrumento, muito relógio? Não, acho que a gente é bem contido. Mas a gente sempre quer estar atualizando os equipamentos, né? Tá de olho no que tá saindo, mas a gente tem que estar de olho nas responsabilidades e controlar um pouquinho também. É porque esses meninos estão com um projeto tão bacana que a gente vai contar no próximo bloco, porque agora eu quero música, pode ser? Vamos lá, vamos de música? Sleep inside the eye of your mind. Don't you know you? Find a better place to play. You said that you never been, but all the things that you say slowly fade away. So it's a revolution from my brain. Sound the brains I have to you. Step aside the summer time and moon. Set up beside the fireplace. We'll take that look from out your face. And you ain't never gonna burn my heart. So Sally can wait. She does hear she lay. She's walking on by. So it's light away. But don't look back at anger, I would say. Please don't put your life in vain. I'm a rock and roll band and throw it all away. Yeah. So it's a revolution from my bed. Sound the brains I have into you. Step aside in the summertime and home. Set that look from out your face. You ain't never gonna put my heart out, out. So Sally can wait. She knows it's too late. And she's walking on by.
But don't look back in anger. Don't look back in anger. I've heard it say. Please not today.